Para entender melhor, nós precisamos entender os contratos imobiliários. O direito civil, ele tem vários segmentos. Vários segmentos. Nós temos o direito de família, o direito civil tem o direito às sucessões, o direito civil tem o direito médico, que é um ramo também que está em alta, um ramo bonito, né? Gosto também, acho um ramo bem legal, bem bacana, o erro médico, o estudo, né, da responsabilidade civil. E temos o direito imobiliário. Então o direito imobiliário é um segmento do direito civil. Só que o direito imobiliário, ele possui conceitos próprios, princípios próprios. E o direito imobiliário, olha que interessante, ele enxerga muitos conceitos, não igual ao direito civil, mas ele tem um olhar do direito registral, da Lei 6.015, das normas da corregedoria. Por isso, quando nós atuamos no direito civil e atuamos trabalhando aí com ações imobiliárias, muitas vezes, quando nós não temos aquele costume de atuar nas ações imobiliárias, nós temos aí a grande possibilidade de errar, e errar feio as ações, as medidas judiciais, os fundamentos, os conceitos. Porque na graduação, direito imobiliário é direito civil. E aqui na prática, o direito imobiliário tem conceitos e princípios próprios, e nós temos aí, ele anda de mãos dadas com o direito registral. E essa dificuldade, como nós não temos direito registral na faculdade, né, gente? Nós não temos. Direito registral, estuda direito registral, quem atua no direito civil, nessa parte imobiliária, e quem presta concurso de cartório, quem trabalha em cartório, quem trabalha no mercado imobiliário. Senão não estuda. Por isso nós temos essa dificuldade de entender conceitos básicos de posse, domínio, direitos hereditários, e achar que tudo é igual, o contrato é tudo igual. Não é, hein? Não é. Dentro dessa classificação de direito civil, mas aproveitando sim os conceitos, os princípios próprios de direito imobiliário, direito registral, vamos lá, gente, atenção aqui que é um outro ponto crucial da nossa aula, outro ponto importante, prático, é o pulo do gato, hein? Atenção aqui, força aí, vamos lá. Ponto importante. Quando nós enxergamos uma situação imobiliária, somos advogados cíveis. Quando assumimos uma ação imobiliária, quando o cliente bate na nossa porta, nós precisamos fazer o quê? Fechar os olhos e falar, ufa, peraí, deixa eu esquecer o que eu aprendi na graduação de direito civil, deixa eu enxergar agora um pouquinho na prática o direito imobiliário registral, porque eu vou no caminho certo. Então, olha só, no direito civil nós temos o estudo dos contratos, não temos, gente? Lá no direito civil nós temos os estudos dos contratos em espécies. No Código Civil nós temos vários contratos. Tem a locação do Código Civil, comodato, compra e venda, vai embora. São muitos contratos, doação, seguro. Nós temos vários contratos que nós estudamos em direito civil. E esses contratos são os contratos em espécies. A matéria chama contratos em espécies. No Código está separado dos contratos em espécies. Esses contratos são contratos cíveis, civilistas. São contratos tipificados, porque estão dentro do código. Tem artigo para cada um. Artigo ou artigos, né? Tem alguns contratos que têm alguns artigos. Esses contratos nós vamos aproveitar no mundo dos negócios, imobiliários também, claro. Mesmo porque direito imobiliário é direito civil. Nós vamos aproveitar, sim, esses contratos. Mas nós temos uma visão diferenciada em relação a alguns contratos. Alguns contratos nós temos que enxergar como contratos atípicos. Isso acontece, hein, gente? Professor Júlio, o que é um contrato atípico? Contrato atípico é um contrato que a gente não tem uma lei, não tem um artigo, mas ele existe. É uma criação doutrinária e jurisprudencial. Nós temos contratos, vários contratos que são realmente criações doutrinárias, livros e jurisprudenciais. Como nós temos ações também, né, gente? Nós não temos ações? Tem várias ações que nós temos artigo, temos uma lei, a ação de divórcio tem artigo, tem lei. Inventário. O feijão com arroz, o básico. Mas tem muitas ações que a gente não tem. Se você pegar a ação de indenização de fundo de comércio,
Não tem lei, não tem artigo, mas ela existe. Ela existe. É uma ação doutrinária e jurisprudencial. A ação reparatória de luvas. Quando o proprietário, o locador, cobra luvas. A luva é híbrida. No início do negócio da locação, eu posso cobrar. Na renovação, não. Inclusive, é crime. Se aconteceu esse crime, porque foi cobrada luvas no, na renovação do contrato, eu posso fazer uma ação que chama ação reparatória de luvas. É uma ação o quê? Doutrinária e jurisprudencial. Entre outras ações que nós temos, se você pegar lá no direito de família, qual que é uma ação que nós temos hoje, que todo mundo conhece? Ação declaratória de sócio-afetividade. Ação declaratória de sócio-afetividade ou afetividade é uma ação que não tem lei, por enquanto. Não tem lei, não tem artigo. Hoje nós temos até enunciados, né? Nós temos até fundamentos. Mas não tem uma lei específica, não tem um artigo específico. Então é uma ação doutrinária e jurisprudencial. Na minha opinião, é a ação mais linda do direito de família, né, gente? É a ação do amor. Poxa, você cria uma criança, cria um adolescente, você ingressa com uma ação. Você não está tirando o pátrio poder. Você não está desconstituindo o pátrio poder. Você está, na verdade, se tornando um pai. É aquela situação que apareceu na mídia, né? Que a criança, o adolescente, fica com dois pais, duas mães. É a ação declaratória de sócio-afetividade. Essa ação é uma ação o quê? É uma ação totalmente doutrinária e jurisprudencial. Então, no Brasil, nós temos isso. Ações doutrinárias, ações jurisprudenciais e contratos doutrinários e jurisprudenciais. Não tem lei, não tem artigo, mas existe. Vamos lá, para entender isso muito bem, e eu quero nesse encontro fazer uma imersão com você, eu quero que você entenda de verdade aspectos importantes do direito civil, no que diz respeito aos possessórios, ao uso capião, no que diz respeito a questões do mercado imobiliário, como são na prática, eu quero que você entenda muito bem os contratos imobiliários. Porque essa aula, esse ponto que eu estou trabalhando com você, e eu, quando eu leciono com muito amor, porque eu gosto muito do que eu faço, e gosto muito dessa amizade que nós criamos, e isso faz a gente mudar de vida, crescer como ser humano, crescer como pessoa, eu preciso proteger você. Eu dou valor para você que está num sábado comigo. Então eu vou proteger você e vou proteger os seus clientes. Então vamos lá, vamos entender os contratos imobiliários da forma que é, da forma que o cartório enxerga, da forma que o judiciário entende também conforme a jurisprudência. Então nós temos os contratos. Nós vamos estudar os contratos como contratos em espécies dentro do Código Civil. E temos os contratos com olhar ou tipicamente de direito imobiliário, de negócios imobiliários. Esses contratos dos negócios imobiliários, vamos classificar então em alguns contratos. Então, vamos lá. Primeiro contrato de negócio imobiliário. Isso tem a ver com a posse, hein? Todo esse estudo, gente, nós estamos fazendo para entender de fato quando usar ações possessórias, quando usar uso capião, quando usar petitórias. Eu garanto que essa raiz que nós estamos criando hoje é uma raiz para você não errar mais. Você não vai errar mais. Não vai mesmo, porque você vai entender. Então, olha só, nós temos aqui, primeiro contrato imobiliário, então. Anota aí, vamos lá, gente. Vai, Elizabeth. Eduardo, vamos lá. Diego, cadê você, hein? Cadê o Álvaro? O Álvaro tá muito quieto, hein? Comendo pão de queijo, Álvaro. Tô vendo daqui. Vamos lá. Primeiro contrato que nós temos, então, Diego. Primeiro contrato preliminar. Álvaro, Diego, você já escutou falar desse contrato? Contrato preliminar. Professor Júlio, me ajuda. O que é esse contrato? O contrato preliminar pode ser chamado também de contrato facultativo. O contrato preliminar pode ser chamado também de pré-contrato. E o contrato preliminar pode ser chamado também de contrato primário. Vários nomes. Pré-contrato, ou contrato preliminar, ou contrato facultativo, é um contrato de duas folhas, três folhas, quatro folhas no máximo, só para fechar o negócio. Normalmente a imobiliária, o corretor de imóveis, o advogado que atua muito no direito imobiliário, a parte civil, mas mais vinculada a imóveis, ele não deixa de fazer, quando contratado, um contrato preliminar. Por quê? Porque o contrato preliminar é o contrato simples. É o contrato que já está pronto, já está na área de trabalho da imobiliária, do corretor, do advogado. Ele só vai imprimir, mas é um contrato muito importante. É o contrato que substituiu a proposta e o aceite.
Lá no passado, e alguns colegas ainda utilizam, proposta e aceite. Já está desatualizado. Porque você fazer um papelzinho, proposta, eu ofereço 300 mil reais no imóvel. Aí vai o vendedor, eu aceito. Isso já foi muito utilizado, hoje não. Hoje o advogado, o operador de direito que está atualizado, quem trabalha com o mercado imobiliário, o corretor, o proprietário de imobiliária, o investidor, não vai fazer mais proposta e aceite. É muito fraco, muito frágil, não protege ninguém. Até protege, gera relevância, gera já um negócio jurídico, prova negócio jurídico, mas é muito simples, né, gente? Diante de uma transação imobiliária que você está trabalhando com um imóvel, é o sonho do brasileiro. Qual que é o maior sonho do brasileiro? Foi feita uma pesquisa, gente. O maior sonho do brasileiro é a casa própria. E o maior medo do brasileiro é a morte. Casa própria. A Elizabeth tá terrível, Elizabeth. Olha lá. A casa própria é o maior sonho do brasileiro, Elizabeth. E a morte é o maior medo do brasileiro. A pesquisa revelou isso há um ano atrás. Então, quando nós somos contratados como advogado, advogada, para atuar numa transação dessa, ou em causa própria também, e até em parentes, né, gente? Quando é parente é pior ainda, né? A pressão psicológica é muito grande quando você advoga para parente. E eu sempre brinco que advogar para parente é mais ou menos assim. Se você não cobra, ingrato, ingrata. Né? Tá fazendo com má vontade. Se você cobra, ingrato, ingrata. Porque cobrou, ou seja, não tem, não tem. Por isso, para advogar para parente é complicadíssimo, hein? Tem que, né? Tem que tomar muito cuidado, hein? Por isso, quando você for, o parente bate na tua porta e fala, olha, faz um contrato para mim, faz uma ação para mim, fala, olha, não posso advogar para parente. É uma orientação da OB, fala isso. Uma orientação da OB, não advogar para parente, né? Foge! Como dizem, chuta que é macumba, né? É fria, é fria. É fria. É fria por causa disso, da pressão psicológica, né, gente? E muitas vezes fica aquela sensação, ah, cobrou, é uma, a advogada é uma ingrata. O advogado é um ingrato. Não cobrou, tá fazendo com má vontade. Difícil, difícil. Só para quebrar o gelo aqui. O contrato preliminar, então, gente, é o contrato de fechamento de negócio. Preliminar, facultativo. O contrato preliminar, sempre, nós vamos ter um segundo contrato. Sempre. Nós vamos ter um segundo contrato. Sempre. O segundo contrato pode ser um outro contrato de gaveta. Vai depender do negócio, né? Ou pode ser a escritura pública. Se nós estamos falando de uma transação imobiliária, de um imóvel regular, regularizado, o contrato preliminar é só para fechar o negócio. E o segundo contrato talvez já seja a escritura pública para cumprir o artigo 108 do Código Civil. Contrato preliminar, gente, é o contrato que vai falar do quê? Título, contrato preliminar, pré-contrato, contrato facultativo, qualificação das partes, comprador, vendedor, compradores, vendedores, objeto, imóvel. E cuidado, hein? Como elaborar um contrato bem feito, professor Júlio? Na prática, objeto tem que bater com o título, senão é erro de objeto. E o objeto, gente, nós precisamos sim, no objeto, discriminar muito bem o imóvel. Esse negócio de colocar só o nome da rua, bairro, CEP, e achar que está resolvido, não. Rua, número, bairro, CEP, município, estado, número de matrícula, número de contribuinte, e se possível, vai na matrícula do imóvel na transcrição, copia aquela descrição do imóvel e cola no seu contrato. Esse é um objeto bem feito, tá? Qual que é a ordem de um contrato, então, preliminar, hein? Título, qualificação, objeto bem feito, discriminando o imóvel, descrevendo as características, inclusive número de matrícula, número de contribuinte. Depois, valor do negócio, forma de pagamento. Depois, data da entrega da posse, despesas e custas com as escrituras públicas e registro. Depois, comissão do corretor de imóveis, se tem. Olha já protegendo o corretor de imóveis. Olha só, hein? Tá vendo? Ou comissão honorários do advogado. Honorários do advogado, não comissão, né? Corretor também honorários, o termo correto. Depois, exposições gerais. Depois você pode incluir uma cláusula que pode ser um adjeto especial, né? A partir do artigo 505 do Código Civil, nós temos as 5 cláusulas especiais, adjetos especiais, retrovenda, direito de preferência, venda a contento, venda sujeita à prova, né? Então nós podemos incluir essas cláusulas nas exposições gerais. Depois nós fechamos normalmente esse contrato, sim, com a multa, né? Por desistência. Podemos isentar a multa, em caso de desistência não terá multa. Podemos cobrar uma multa que seja o sinal, conforme o Código Civil,
o vendedor ele devolve em dobro o sinal, o comprador perde o sinal se desistir. Ou pactuar uma multa de até 10% do valor do negócio. Até 10% do valor do negócio. Então, esse seria o contrato, né, preliminar para fechar o negócio. Nesse contrato, lá nas disposições gerais, eu vou mencionar que será feito o contrato definitivo. É, talvez a escritura pública, já, ou um outro contrato particular. Então, guarde aí, anota no seu caderno, anota no seu material, hein? Contrato preliminar, professor Júlio, pré-contrato, contrato facultativo, o que é? Você coloca assim, igual, contrato para fechamento de negócio. Contrato para fechamento de negócio. O corretor de imóveis, a imobiliária, o advogado atuante no direito imobiliário, no direito civil imobiliário, ele não faz mais propostinha e aceitinho. É muito feio, é muito inseguro. Ele faz contrato preliminar. Essa é a orientação para fazer uma transação imobiliária. E você, inclusive, hein, doutor? Você, inclusive, hein, doutora, que vai comprar um sítio, que eu sei que você está comprando um sítio aí, um sítio, um rancho, uma chácara, uma fazenda. Elizabeth está comprando uma fazenda, não contou para ninguém. É, você que está comprando imóvel na praia, você, além de proteger os direitos do seu cliente, você tem que proteger o seu, hein? O advogado que está comprando imóvel, ele não faz um contrato já definitivo. Tem que fazer um contrato para proteger o negócio. Pô, você vai comprar um imóvel rural, uma chácara, um sítio, uma fazenda, um rancho, como que você vai já fazer o contrato definitivo? Muitas vezes o vendedor está te vendendo um imóvel que não corresponde à metragem adequada. Mesmo porque nós já conversamos, eu já mencionei isso, quando nós vamos comprar um imóvel, gente, nós precisamos praticar o quê? O due diligence, né? O due diligence. O que é o due diligence? O due diligence é uma auditoria. Antes de comprar um imóvel urbano, rural, comercial, residencial, eu preciso solicitar várias certidões para dar segurança ao negócio, chamado due diligence. Então, qual que é o momento de eu fazer esse due diligence? Se você é advogado, está fechando o negócio ou seu cliente, assina um contratinho preliminar, que tem até uma cláusula dizendo que se tiver algum vício na documentação imobiliária, o negócio será desfeito, sem qualquer multa. Você pode incluir uma cláusula dessa. E você ganha aí 15 a 30 dias para fazer o due diligence. Due diligence nada mais é que solicitar certidão de propriedade atualizada, certidão negativa de tributos, ITR ou IPTU, certidão negativa também da Justiça Federal, certidão negativa de distribuidores cíveis da esfera estadual, da esfera criminal. Lembrando que da esfera estadual e da esfera federal, hein? Certidão de distribuições criminais, da esfera estadual, da esfera criminal. Certidões trabalhistas, e cuidado com a trabalhista, hein? A trabalhista tem pegadinha, hein? A trabalhista, nós temos que solicitar duas certidões, pelo menos. A certidão de ações trabalhistas, que corresponde às reclamações trabalhistas distribuídas. E a segunda certidão que nós temos que solicitar é a certidão de execuções trabalhistas, hein? Cuidado, hein? Sem falar na certidão de protesto também, né? Certidão de cartório de protesto da localidade do imóvel e aonde reside o vendedor, hein? Esse é o due diligence básico. Nós podemos ainda, se for rural, solicitar o CAR, entre outros documentos, verificar questões ambientais, de contaminação de solo, né? Pedir para fazer uma topografia, um georreferencial, que é a planta ou mineral descritivo. Olha como as transações imobiliárias, quanto mais realmente o risco, quanto maior o imóvel, né? Principalmente se for rural, olha como o contrato preliminar faz a diferença. A Coca-Cola, a gente comprou a Del Valle, já faz um tempo. A Coca-Cola não comprou a Del Valle, o suco Del Valle, o pessoal que gosta de um suquinho, Elizabeth, né? Suco de manga. A Coca-Cola não comprou a Del Valle do dia para noite. A Coca-Cola fez aí vários contratos preliminares, foi comprando por etapa. A auditoria aprovava, ela ia e comprava. Então, tudo que é bem feito, gente, é feito aos poucos, com calma, não é isso? Por isso eu defendo tanto o pré-contrato. O pré-contrato, ele faz a diferença numa transação imobiliária, porque dá o tempo hábil de fazer o due diligence, né? Lembrando que o due diligence é um trabalho que o advogado faz, a advogada faz, preventivo na transação imobiliária. Preventivo. Compliance imobiliário é um serviço que o negócio já foi feito. E aí o advogado, a advogada é contratado só para fazer o compliance, para fazer o quê? Na verdade, uma conferência, uma auditoria pós-negócio, tá? Então, due diligence antes, compliance depois. Pontos importantes aí.
Elizabeth, trabalhista é problema. Demais, né, Elizabeth? Demais, né? Trabalhista é terrível. E começa até nas certidões, né, Elizabeth? Porque você vê, nós estamos acostumados na área civil, você solicita a certidão distribuidor civil, ou distribuição civil, já vem todas as informações, né, Elizabeth? Agora, na trabalhista, você pega um advogado que não é da área, não fique atento, um operador do direito, ele vai solicitar uma certidão. Certidão de ações trabalhistas. Ele acha que resolveu, mas ele esqueceu de solicitar a certidão de execuções trabalhistas. E essa aqui o bicho pega, né? Por que o bicho pega? Porque essa aqui já existe uma execução, cumprimento de sentença. É onde muito advogado, advogada, comprador e vendedor se dá mal, né? Se dá mal porque ele não sabia que na trabalhista, no due diligence, nessa auditoria, tem que ser solicitada duas certidões. É uma dor de cabeça tremenda, né? Uma dor de cabeça. Então, verdade, Elizabeth, concordo com você. Olha a Elizabeth falando aqui, ó. Tem cartórios que dizem que não precisa das certidões. Eu não deixo meu esposo comprar imóvel sem pedir todas as certidões possíveis, inclusive a trabalhista. Perfeito, Elizabeth. Não pode mesmo, né? É, isso vale para quem deseja comprar o imóvel da casa própria, que pode perder tudo, e o investidor, né? Porque você pega um investidor em imóveis, ele compra o imóvel errado, pronto. Uma construtora, uma incorporadora, travou o negócio, né? Perdeu o dinheiro, prejuízo irreparável, né? Então, verdade. Gente, contrato preliminar, então, é para fechar negócio, hein? Legal, vamos combinar juntos aqui. Promete, professor Júlio, que a partir de hoje, você, quando participar, Elizabeth, para proteger o maridão, não vai fazer já o contrato definitivo, compra e venda, promessa, compromisso, não. Faz o preliminar, respira, faz o diligência e depois vai ver. Qual que é o segundo contrato? Se vai ser já escritura pública, se vai ser um outro contrato, tá? Preliminar serve para isso. Vamos lá, estudando aí os contratos imobiliários, hein? Segundo contrato que eu ia falar com você, compra e venda. Elizabeth, legal essa, né? Compra e venda é pagamento à vista. Deixa o leigo, deixa colegas que não são tão estudiosos igual vocês pensar que contrato é tudo igual. Não é não, hein? Contrato não é tudo igual, nunca foi. Existe um erro que é chamado erro de objeto, é uma tese, hein? Para pedir a nulidade do contrato. Quando nós usamos essa tese de erro de objeto? O erro de objeto é quando o título do contrato não bate com o objeto. O título do contrato não corresponde à realidade do contrato. Erro de objeto. Por isso, o título de um contrato imobiliário é muito importante. Se você usa o título errado de um contrato imobiliário, você não usa como justo o título para uso capião, porque ele não vai servir para isso. Você não pode usar para provar posse. Você vai ter dificuldade de registrar ou averbar. Olha como fazer um contrato errado vai impactar em diversos prejuízos para você, advogado, advogada, e para os seus clientes. Né? Não vem com essa conversa aí, contrato é tudo igual. Tá? Cuidado, hein? Vamos juntos aqui, olha só. O contrato de compra e venda, ele é um contrato que muito operador de direito, tudo é compra e venda. Está comprando imóvel irregular, compra e venda. Está comprando a direitos hereditários, compra e venda. Está errado esse raciocínio, hein? E é um raciocínio que causa prejuízo ao cliente, sim. Cuidado. Quando eu falo de compra e venda, é um contrato que nós temos que tomar muito cuidado. Porque o Código Civil, ele cria um formalismo. Artigo 108 do Código Civil, ele é muito claro, ele esclarece o quê? Que toda transação imobiliária tem que ser feita acima de 30 salários mínimos através de escritura pública. Então, quando eu compro ou vendo um imóvel acima de 30 salários mínimos, eu sou obrigado sim fazer escritura pública. Porque se eu não faço escritura pública, eu não consigo registrar no cartório de imóveis. Então, o advogado ou advogada que faz o contrato e coloca no título compra e venda, ele errou. Ele errou porque ele fez um contrato que não vai dar registro. Se a negociação, se a transação, se o negócio imobiliário for acima de 30 salários mínimos, e provavelmente é, porque no Brasil você não compra mais imóvel com um valor menor que esse, né, gente? É muito difícil, né? Compra e venda, segundo alguns doutrinadores, eu também esclareço isso no meu livro, esse aqui, Direito Imobiliário de A a Z, a compra e venda é o pagamento à vista. Pagou à vista, é compra e venda. Para muitos doutrinadores e para a jurisprudência brasileira também, o pagamento à vista, ele acontece em até 30 dias. Professor Júlio, eu estou pagando à vista, uma transferência, um cheque, um DOC, um TED, um PIX, né? Todo mundo tá usando o PIX? Tá usando, Elizabeth, já o PIX, já? Tá, Cláudia? Cadê a Cláudia? A Cláudia tá quietinha, hein? Diego, Eduardo, Álvaro, Bárbara,
Não tá usando Pix ainda não? Por quê, gente? O pessoal já usou aí, viu? Legal, bacana esse Pix aí, viu? Sensacional. Ó, o Diego, já recebeu honorários, hein, Diego? Olha só, hein? Olha, se a aula fosse presencial, você já ia pagar o almoço, hein, Diego? Olha só, pagar o café. O almoço é muito caro, o café, pronto. Legal. Renata, legal. Fábio, sou pobre mesmo. Vem com essa não, Fábio. Fábio Roberto Leza de Oliveira. Nome, o nome é nome de rico. É lá. Legal, gente. Turma bacana essa pós, hein, gente? Vamos ver se a gente não perde contato, tá? E se vocês quiserem, eu volto aí na pós aí. Converso com o professor Delório, eu volto com muito carinho aí por vocês aí, tá bom? E siga o professor no Instagram. Passei meu e-mail, passei o telefone, tá bom? Siga o professor no Instagram, sim, para que a gente possa manter o contato, tá bom? Fazer parcerias à disposição. O professor também tem um canal lá no YouTube, Júlio César Sanches. Então, vamos lá. Gente, olha só. O contrato de compra e venda é pagamento à vista. À vista, hein? Até 30 dias. É? Olha, Elizabeth, eu sei que você fez no verão passado. Então é isso, gente. Com pagamento à vista. Primeiro contrato, então, contrato preliminar. Segundo contrato, então, gente. Segundo contrato. Compra e venda. Terceiro contrato, hein? E a Elizabeth tá falando do Fábio aqui, viu, gente? Tá falando do Fábio. Eu sei que você fez no ano passado. Fábio, é pra você esse recado, hein? Terrível, hein? Vamos lá, atenção aqui, gente. Ó, primeiro contrato imobiliário, então, preliminar. Você já sabe para que serve, quando vamos usar, o porquê vamos usar e qual a importância desse contrato. Segundo contrato, compra e venda, pagamento à vista. Segundo alguns doutrinadores, existem discussões em relação a isso, pagamento à vista até 30 dias. Terceiro contrato, hein? Terceiro contrato, chamado contrato de promessa. Muitos colegas, operadores do direito, acreditam que contrato de promessa e compromisso é a mesma coisa. Não é, hein, gente? Apesar de alguns doutrinadores fazerem confusão, e alguns juristas também, não é a mesma coisa. Lembrando que o direito imobiliário, o direito civil imobiliário, nós temos que enxergar igual o cartório enxerga, igual a lei 6.015, o direito registral enxerga. Então, quando nós falamos aqui de contrato de promessa e compromisso, são contratos diferentes. Atenção aqui, Elizabeth. Olha só, Alvro. Isso aqui é importante pra gente não errar, hein? O contrato preliminar é o contrato que eu vou fazer para fechar negócio, legal? Então, não vou confundir contrato preliminar, pré-contrato facultativo, com um contrato de compromisso e promessa. Então, deixa ele de lado. O preliminar está de ladinho. Guarda de lado que nós já entendemos. Qual que é a diferença, então, do compromisso para promessa? Contrato de compromisso, estou comprando ou vendendo algo palpável. Palpável, algo que existe. Eu vou vender, o professor Júlio vai vender meu imóvel para a Elizabeth. Ela não contou para ninguém. Estou vendendo para ela minha casa de praia, em Itanhaém, né? Elefante branco, ninguém vai lá faz um ano e meio. Então eu vou vender para Elizabeth. Elizabeth falou que vai comprar. Eu tô vendendo para Elizabeth, a Elizabeth me ofereceu 200 mil e falou que vai pagar mais 250 parcelado em 10 vezes. Ou seja, o imóvel já existe, já está pronto, é palpável, a Elizabeth consegue entrar, consegue sair. E a Elizabeth tem uma dívida comigo, ela tem que pagar 250 mil. Esse é o contrato de compromisso de compra e venda. Esse título está adequado. Esse contrato pode ser averbado, até para ajudar na ação de adjudicação compulsória. Lembrando que a ação de adjudicação compulsória, nós não temos mais a regra, a obrigatoriedade, né, de ter a averbação do compromisso compra e venda ou registro. Tem até súmula que esclarece isso. Independente da averbação do compromisso no cartório ou não, eu consigo fazer a adjudicação compulsória. Mas nós sabemos que averbar o compromisso de compra e venda no cartório gera segurança, né, gente? Gera porque protege. Protege contra fraudes, protege a dupla, tripla venda. Então, compromisso de compra e venda, nós vamos guardar assim, é palpável o imóvel, é palpável e tem dívida, é palpável e tem dívida. É palpável porque eu consigo ver, consigo enxergar. O contrato anterior, que nós falamos aqui, a promessa, que é muito confundida com compromisso, muito jurista, doutrinador, acho que é a mesma coisa, não é não. A promessa é um contrato, como o próprio nome diz, promessa de algo, promessa. Promessa é promessa. Quando eu compro um imóvel na planta, o correto, se a construtora é uma construtora atualizada, a incorporadora, se os profissionais jurídicos estão atualizados, quando eu vendo um imóvel na planta, o correto seria fazer um contrato de promessa. Imóvel na planta, promessa.
Ah, professor, mas a construtora sempre vai vender com promessa? Não. O empreendimento imobiliário é muito dinâmico. Então a construtora começa, a construtora incorporadora, o banco, começa vendendo o empreendimento imobiliário através de promessa. A partir do momento que o imóvel, o empreendimento residencial, comercial seja construído, tem o ABITS, já muda, né, gente? Já vira compra e venda, se for pagamento à vista, ou compromisso, ou alienação fiduciária, né? Se tem um banco no meio. Tá? Então aí já os contratos vão mudar de nome. Então é muito dinâmico, isso depende da obra, depende do que está sendo vendido, tá? Mas nós precisamos guardar isso, que é importante, até para não fazer confusão nas ações possessórias, nas ações de uso capião, porque se a gente não conhece os contratos imobiliários a fundo, o teor, o conteúdo, o objeto, o escopo, nós vamos errar nossas ações, né, gente? Vamos errar as nossas ações, vamos errar nossos fundamentos nas ações de uso capião, nas ações possessórias. Então, o professor quer trazer com muito carinho para você esse conteúdo, para você ter uma raiz e conseguir identificar as situações corretas, tá? Dentro da estrutura das ações de uso capião e das ações possessórias também. Então vamos lá. Primeiro contrato que nós falamos então. Contrato chamado de contrato preliminar, instrumento particular preliminar. Pré-contrato, contrato facultativo, é para fechar negócio. Segundo contrato então que nós falamos. Contrato, compra e venda, pagamento à vista. Acima de 30 salários mínimos, o ideal é que seja feita por escritura pública já para que consiga registrar. Segundo contrato que nós falamos, compromisso. Estou comprando algo usado que já existe. Pode até ser um apartamento novo, mas já tem habites, né? Ou um imóvel usado, tem parcelas, tem dívidas. Promessa, contrato de promessa, instrumento particular de promessa. Estou comprando um imóvel na planta. Estou comprando um imóvel na planta. Professor, e se eu trocar o título promessa por compromisso? Pode ser que o judiciário aplique fungibilidade, uma certa forma, uma fungibilidade. Né, fecha os olhos e fala, tá bom, é contrato, reconheço, tá? Para não prejudicar a parte. Acontece muito. Mas nós temos os conceitos corretos e os títulos adequados. Lembrando que o título errado pode ser usado como tese pedindo a nulidade do contrato. Então é um risco. Além do cartório negar registro, averbação, não é correto fazer um contrato com o título errado, tá? Então falamos aqui desses contratos, mas não poderia deixar de falar com você a respeito das cessões, né, gente? As cessões são criações doutrinárias e jurisprudenciais, lembrando que nós temos no Brasil três cessões muito utilizadas, né? A primeira cessão que é muito utilizada é a cessão de direitos possessórios. Nós conversamos que a cessão de direitos possessórios tem a ver com o enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. O enunciado 492 classifica a cessão de direitos possessórios como um direito autônomo, exclusivo, sui generis. Professor, como que eu compro um imóvel irregular? Como que eu vendo um imóvel irregular se eu não tenho registro da propriedade? Cessão de direitos possessórios e afins. Instrumento de cessão de direitos possessórios. Instrumento de posse. Esse é o contrato correto, tá, gente? Então, não tenha medo de fazer esse contrato, não tem nada de errado, não tem nada de crime. Pelo contrário, se o seu cliente, você que é advogado ou advogada, está comprando um imóvel irregular, esse é o contrato correto. É o contrato correto para quem está comprando e é o contrato correto para quem está vendendo. Porque quem está vendendo, gente, vamos dizer que o imóvel custe 500 mil. Eu tenho um imóvel que custa 500 mil. Aí eu vendo para você, eu vendo para a Elizabeth, para o Álvaro, por 250. Quando a esmola é demais, o santo desconfia, né, gente? Não é verdade? Então o Álvaro e a Elizabeth, em sociedade, eles estão comprando esse imóvel meu, do professor Júlio, que vale 500 mil por 250. O Álvaro e a Elizabeth, eles estão sabendo porque eles estão comprando esse imóvel por 250. Eles estão sabendo porque, na verdade, eles sabem, eles têm a ciência que esse imóvel está irregular. Eles têm a ciência que eu tenho a posse. Eu tenho a posse, ou direitos hereditários, não fiz inventário. Ou eu comprei esse imóvel já irregular e não consegui regularizar porque ficava muito caro. Então, quem compra um imóvel irregular, normalmente está comprando com preço. Porque a posse, gente, ela tem um valor de mercado de 50% a 60% do valor do imóvel real. Então, quem compra a posse está comprando, na verdade, um imóvel abaixo do valor de mercado. É um investimento. Pode dar tudo errado, pode dar tudo certo. A pessoa pode regularizar. Se eu vendo, vamos dizer que eu recebo 250 mil da Elizabeth e do Álvaro, e aí eu acabo vendendo a posse. Só que eu fiz compra e venda. O advogado que me ajudou, que nos ajudou, tudo é compra e venda. A Elizabeth e o Álvaro, até de má fé, pode me processar falando assim, não, professor Júlio,
Nós compramos o imóvel achando que o imóvel estava regularizado. Nós queremos perdas e danos, queremos a rescisão do contrato. Veja como fazer o contrato errado vai prejudicar não só o comprador, como o vendedor. Vai me prejudicar porque eu posso sofrer alguma penalidade, alguma medida judicial, porque eu não fui claro, não fui transparente em relação ao pacto. E a Elizabeth, o Auro, vai ter dificuldade de usar esses direitos que foram comprados. Usar esse contrato através de uma cessão de direitos possessórios, usar esse contrato para fins de direito de vizinhança. Quem tem a posse tem mais de 26 direitos. A posse é muito importante, né, gente? Quem tem a posse, segundo a Constituição Federal, princípio da função social da propriedade, quem tem a posse tem mais de 26 direitos. Por isso muita gente tem aquele costume, eu não vendo, eu não empresto, eu não alugo. Por quê? Porque se você fornece a posse a alguém, essa pessoa tem muitos direitos. Direitos de vizinhança, quase todos, algumas ações realmente nós não podemos usar, só com a propriedade, mas a maioria delas nós podemos usar. Direito de usufruir das ações possessórias, reintegração, manutenção, interdito proibitório. Direito de fazer uso capião do procedimento judicial, procedimento extrajudicial. Então quem tem a posse, gente, tem muitos direitos. E quem tem a posse pode vender a posse. Lembrando que o nosso Código Civil permite a soma de posse no uso capião. Eu compro a posse da Elizabeth, a posse dela é de 10 anos ou de 15 anos, eu compro a posse dela, faço um baita de um contrato bem feito e eu distribuo uma ação no meu nome usando a posse dela. É perfeitamente possível isso, por isso a posse. E falo mais, muita gente ganha muito dinheiro com posse no Brasil, viu gente? O professor advoga para uma construtora que nunca construiu um muro, ele só compra e vende posse. Faturaram ano passado quase 16 milhões, o ano passado, quase 16 milhões. Professor, mas por quê? Porque eles são construtores só no papel, não constroem nada. Na verdade, o que eles fazem? Eles compram a posse e vendem posse, compram a posse e vendem posse. Alguns imóveis eles regularizam e vendem pelo valor de mercado, outros imóveis eles nem regularizam e vendem a posse também. Né? Conhecimento, né, gente? E engraçado que os sócios dessa empresa são árabes, não são brasileiros. Aí você vê que tem gente de fora que conhece melhor o Instituto Posse, reconhece que é sui generis, faz bons negócios, aplicando o enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil, até mais que muitos brasileiros operadores do direito. É uma realidade, né? Olha a Elizabeth aí, ó. Gostou da ideia. Tá bom, Elizabeth, depois você me contrata aí pra eu te dar os pareceres, hein? Vai fazer... Elizabeth já vai fazer o maridão comprar um monte de posse. Elizabeth é terrível. Mas é verdade, Elizabeth. Né? Essa construtora nunca construiu nada e ganha dinheiro com posse. É uma realidade. Então, gente, olha só. Cessão de direitos possessórios e afins. Mas o brasileiro, o advogado, tudo é compra e venda, né? Compra e venda, compra e venda. O brasileiro até pede pro advogado. Não, faz compra e venda, porque eu vou mostrar pro meu cunhado. Não tenha medo de assumir o que você comprou. Se comprou a posse, é posse. Cessão de direitos possessórios. Vamos lá. Próxima cessão que nós temos que estudar, hein? A próxima cessão é a cessão de direitos hereditários. Cessão de direitos hereditários. Nós já conversamos aqui que a cessão de direitos hereditários ela é legal, não tem nada de absurdo, não tem nada de errado. Só precisamos tomar cuidado. Cessão de direitos hereditários, eu preciso comprar os direitos hereditários de um herdeiro, de um meeiro, de uma meeira, da viúva, do viúvo. Mas tem que ter anuência de todos os herdeiros, meeiros e meeiras. Se eu compro uma cessão de direitos hereditários de apenas um herdeiro, um meeiro e uma meeira, e não tem anuência dos outros herdeiros, essa cessão ela é nula. Ela é nula porque existe o direito de preferência. Cuidado, gente! O direito de preferência, ele existe em algumas situações. O direito de preferência, gente, ele existe, olha só que interessante, ó. Ele existe no direito condominial, ele existe no direito... locação, locatício, e existe no direito também hereditários. E o direito de preferência pode ser pactuado, tanto é que o direito de preferência, ou a preempção, é uma das cláusulas especiais, adjetos especiais, que são sim cláusulas prontas, o fast food eu falo. O Código Civil, a partir do artigo 505, ele trata das cláusulas especiais, são cinco, adjetos especiais, como é chamado pela doutrina e jurisprudência. Pode advogado, advogada, colher essas cláusulas prontas, fast e full, oferecer ao seu cliente, incluindo o contrato, que nós já conversamos aqui, que o ideal é que seja incluída lá nas exposições gerais. Então, o direito de preferência no Brasil, nós precisamos tomar cuidado, porque nos direitos hereditários,
gera nulidade. Por isso nós temos que ter a anuência de todos os herdeiros e meeiros e meeiras, senão não vale nada, né? Então é importante. Outro detalhe também, que eu, quando vou comprar o meu cliente, vou orientar o meu cliente, quando ele vai comprar direitos hereditários, o ideal é que ele também oriente o seu cliente a fazer a escritura pública, tá? Então, professor, qual que é a forma mais segura de comprar direitos hereditários? Fazer a escritura pública, lavrar a escritura pública, tabelião de notas, e ter a anuência de todos os herdeiros, meeiros e meiras. Se não tem anuência, então tentar comprar de todos. Professor, não é possível ter anuência de todos, não é possível comprar de todos. Então não compre, porque senão pode gerar nulidade, provavelmente vai gerar nulidade, em virtude do direito de preferência, tá? Cuidado, hein? Posso vender direitos hereditários antes de fazer o inventário, no decorrer, no curso do inventário, e após a conclusão do inventário judicial, formal de partilha, o extrajudicial, escritura pública, antes do registro. Só que aí eu poderia optar estrategicamente pelo compromisso compra e venda. Vai depender de cada um da situação concreta, tá? Olha que legal, quem apareceu aqui, ó, vamos ver. Nome bonito, hein? Markson. Gostei, Markson, chique esse nome, hein? Só pelo nome, Markson, a sua consulta tem que ser mais cara, hein? Verdade, hein? Professor, o contrato de cessão de direitos hereditários particular é nulo? Markson, existe um entendimento que sim, tá? Existe um entendimento majoritário que sim. Em muitas ações, teses diferentes usadas em ações diferentes. Então o ideal é fazer sempre por escritura pública. Tá, Markson? Bonito nome, parabéns, hein? Álvaro, professor, nessa sessão AITCMD, em regra, AITCMD sim. O cartório fiscaliza isso, viu? Ah, sim, em regra sim. Silvia apareceu, hein, Silvia? O que você tava fazendo, hein, Silvia? Você foi na feira? A Silvia tá com o fone de ouvido escutando a aula e fazendo feira, eu acho, hein? Bom dia, Silvia. Essa anuência seria de qual forma? Essa anuência seria assinar o contrato. Assinar o contrato que seria a escritura pública. Todos os herdeiros, tá? Todos, hein? Por isso a dica é, Silvia, a dica que nós temos que passar para os nossos clientes. Ou eu compro de todos os herdeiros, ou eu compro de um herdeiro com a anuência de todos, com escritura pública, ou eu não compro cessão de direitos hereditários. Vai na possessória. Cessão de direitos possessórios é mais garantida, tá? Ó, o Markson, chique esse nome, viu? Dá para cobrar consulta mais cara, viu? Mais onerosa a consulta. Quietinha aqui. Tá quietinha, mas tá prestando atenção na aula, Silvia. Legal. Que turma bacana, hein, gente? Que energia boa, hein? E a aula fluindo muito bem. Que legal, hein? Legal. Vamos manter a amizade aqui. Espero voltar em outros encontros aqui. Quem sabe no presencial em breve, né, gente? Quem sabe? Vamos lá. Pra gente se ver aí, até tomar um cafezinho juntos. Turma legal. Gostei mesmo. Turma legal. Turma do bem, né? Isso é importante. Legal. Vamos lá. Falamos, então, da seção de direitos hereditários. Falamos da seção de direitos possessórios. Não podemos deixar de falar sobre a cessão de direitos e obrigações, hein? Olha só, no Brasil, muitos advogados tentam fazer escritura pública de posse e não conseguem. Por quê? Porque alguns estados existem normas da corregedoria que proíbem os cartórios e tabeliões de fazerem. O Brasil é muito grande, nós temos entendimentos diferentes de estado para estado. Cartório tem as suas atribuições, cada cartório tem a sua. Nós temos o cartório de imóveis que cuida de registro de imóveis, averbação, registro, arquivamento da documentação imobiliária, convenção condominial, contrato de locação. Temos o tabelião de notas, que lava a escritura pública, a ata notarial, né? Temos também o cartório de protesto, cartório civil. Então, cada cartório tem a sua atribuição. Mas os cartórios, eles possuem algo em comum, né, gente? Os cartórios são delegação do Tribunal de Justiça, não é isso? Os cartórios são delegação do Tribunal de Justiça. Então, cada cartório, em virtude de respeitar as normas da corregedoria estadual, ele pode ser que ele tenha um entendimento diferente de um cartório de outro estado. Por isso tem cartório, tabelião que faz declaração ou escritura pública de posse, tem cartório que não faz. Eu tenho um aluno na pós-graduação, lá do ATAMI, o Calil, ele é oficial de cartório. Ele faz, é Mato Grosso lá, né? Ele faz, é de Cuiabá. Ele mesmo, sendo o entendimento da maioria dos cartórios tabeliões de não fazer escritura pública de posse, ele faz. Porque ele acredita que não vai prejudicar o cartório dele, ele fundamenta muito bem. Eu tenho um aluno também na plataforma ESO, na Escola Superior Universitária, na nossa pós-graduação em Direito Imobiliário, no ESO Educacional, o Roberto. O Roberto também é oficial de cartório. E ele também, conversando com ele na aula, ele também falou que faz. Ele faz escritura pública de posse, ele assume esse risco. Então vai depender de cada cartório, vai depender muito, né, gente? Vai depender muito de cada pessoa, né? Cada oficial de cartório. Mas, em regra, os cartórios não fazem escritura pública.
de posse, de cessão de direito hereditário, sim. Aquele cartório que não faz escritura pública de posse, aquele tabelião, brasileiro é criativo, né? Em qualquer seara, como ele entende que mencionar a palavra posse dentro da escritura pública causa uma insegurança para o cartório dele como oficial, então muitos oficiais, tabeliões, criaram a opção de vender, vamos dizer assim, uma escritura pública que chama cessão de direitos e obrigações. E aí usa o discurso, né, o escrevente, olha, essa escritura pública é melhor que a cessão de direitos possessórios. Esse discurso está errado, porque a cessão de direitos possessórios não é melhor ou pior que a cessão de direitos e obrigações. São escrituras públicas ou instrumentos diferentes. A cessão de direitos possessórios é um contrato normalmente particular, em alguns lugares nós conseguimos fazer ele público, através de escritura pública, vai depender da região, mas é um direito sui generis, já apontado na resolução, no enunciado, resolução não, enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. Esse contrato de direitos e obrigações já tem a ver mais com direito obrigacional. Então nós não podemos dizer que a cessão de direitos e obrigações veio para substituir a cessão de direitos possessórios. Não, são contratos diferentes, com conteúdos diferentes, com escopos diferentes. Posse, direitos sui generis, reconhecido já na jurisprudência brasileira. E direitos e obrigações é um contrato que nós estamos acostumados, um direito obrigacional, tá? Então, não podemos confundir. Então, nos negócios, nas transações imobiliárias, nós temos três contratos de cessões que nós podemos usar. Cessão de direitos possessórios, tem uma finalidade, enunciado 492. Cessão de direitos hereditários, nós temos aqui as regras e o pulo do gato. E temos a cessão de direitos e obrigações com uma finalidade específica aqui também. Legal, né, gente? Esse assunto é muito bom, muito importante.